Miguel, baixista. Rodrigo, guitarra. Dalton, vocalista. Yuri, batera. Nós somos o Noarf. Nossa banda começou em 2001. Eu, o Gui, o Rafa e o Kleber. E logo na sequência, como a gente fazia muito cover, dois, três meses de banda, o Dalton entrou. E aí a gente continuou na sequência, ainda não tinha nem nome definido, passou por Nemesis, Overlord, até que houve uma situação onde eu tinha que prestar serviço para a Receita Federal. E era uma merda, porque tudo que é Receita Federal é uma bosta. E aí a gente decidiu que nossa banda ia chamar Nós Odiamos a Receita Federal. Então é por isso que é Noarf, Nós Odiamos a Receita Federal. E no começo a gente não tinha muito uma definição, né? A gente começou com duas músicas autorais, muito cover. E a gente ainda estava meio perdido no que a gente ia ser, que estilo musical que a gente ia seguir. E na sequência a gente começou a ter muita influência de Bad Religion, Pennywise e por aí vai. E até que a gente começou a inclinar pro lado do punk rock, do hardcore, alguma coisa assim. Com um pouco de ska. A gente tocava um ska bem, bem gostosinho. E foi nessa época que entrou o Rodrigo na banda. Saiu um dos guitarras e entrou o Rodrigo na banda. E aí que deu aquela encorpada. Ficou um pouco mais rápido, mudou um pouco as melodias, né? Foi deixando de ficar um pouco mais trabalhado as músicas para ficar mais fritado, mais pegada. Coisas que motivam a gente. Inglês é... O porquê das letras em inglês, na verdade, é porque é mais fácil. E é isso. Não tem outra...
Eu acho que a questão é que a gente sempre achou que o inglês, com o estilo de música que a gente curte, soa melhor. Então, a gente tentou em alguns momentos, né, usar português, a gente não achou que soava bem, então a gente falou, pô, vamos seguir pelo inglês que tá fluindo legal. E apesar da gente ter muita admiração por muitas bandas nacionais, a maior parte da nossa influência vem de fora. Então acho que daí fica um pouco mais fácil de fazer letras em inglês. Pô, a gente já teve boas oportunidades de tocar em lugares grandes com bandas grandes, em grandes festivais. E eu acho que em 2004, 2005 a gente tocou com Street Bulldogs em BH. Foi um show animal. E era uma época que, cara, tudo era cheio. Qualquer domingão tava cheio o rolê, era incrível, era animal. Tinham muitas bandas boas, muitas. O cenário nacional era do caralho. É, esse show de BH, na verdade, ele foi pra mim, foi o melhor show que nós fizemos. Foi pelo Feira Mix, foi 2004, 2005 mesmo. 2000 Nego. No nosso show, dois bate-cabeça, assim, gigantesco, a galera parecia que ia se matar. Eu sentia que realmente naquela época, 2004, 2005, que vinha de um cenário mais forte, na ponta, lá em cima, lá no nível mais alto e hierárquico, Dead Fish e a nossa maior influência, que é o Street Bulldogs, parece que a galera era mais hardcore na veia. Engraçado. Mesmo, né? Hoje não é diferente, eu só acho que hoje o público ele foi um pouco menor, assim. Tanto que a gente vê, até com as bandas mais top, assim, os lugares são menores, os shows são mais compactos, assim. E foi uma época, naquela época, foi quando a gente começou a fazer mais shows mesmo, a gente gostava porque a galera parecia que dava mais amor, dava mais de si. Eu acho que a galera hoje tá muito no mundinho mais de eletrônico e tal, e isso meio que influenciou na... Porque é difícil, né? Você se aproximar da cena underground era um negócio meio mais roots, assim. Você tinha que estar envolvido ali num grupo do seu bairro, da sua região, e esse grupo ia no rolê e tal. Hoje em dia a galera é muito mais de internet, mais de ficar, tipo, nas mídias sociais, não tem esse contato que a gente tinha. A gente, por exemplo, é de um bairro em comum, e a gente colava todo dia pra trocar ideia, pra trocar som, tal, falar de banda, via que tava rolando fora, que tava rolando aqui, pra colar num show. Então, antes eu acho que tipo tinha uma comunidade, não era só a cena. A galera se reunia mais pra discutir, pra trocar ideia sobre o som. Hoje em dia, como ficou mais na rede social, a galera não tem mais essa proximidade. Então são muito influenciáveis pelo que está rolando na internet mesmo. Aí eu acho que veio a dominância de som eletrônico e tal, coisas mais que são mais fabricadas, né, mainstream e tal, e o underground perdeu mais, ficou com uma fatia menor do som. Então. Perderam os soldados. E é engraçado quando você vai em shows grandes hoje de bandas que atraem um público maior. A mesma galera que você via 10 anos atrás, você vê no show hoje. A mesma galera, assim. Então você vai em show, você vai ver um Hot Water, um Pennywise, um Bad Religion, você vai ver aquela galerinha que você via 10 anos atrás no meio do bate-cabeça. Só que hoje eles vão estar mais de ladinho, né? Das bandas atuais que a gente vem ouvindo, eu, principalmente, banda que infelizmente me chamou a atenção só agora, que já não é uma banda tão nova assim, é o Bullet Brain, que realmente faz um puta sonzão. Against the Hero é um som que realmente me chama muita atenção também, os caras são muito bons. O Statues on Fire, eu acompanhava os caras desde de Nitro Minds, e hoje eu acho que eles fazem um som assim. Parece que eles acompanharam o pessoal que foi envelhecendo com eles e foi lapidando de acordo com a idade. Então hoje eu acho um som muito perfeito, assim, somente para quem tem a nossa idade, incluindo a idade dos caras do Statues on Fire.
Mas eu acho que... Batera dele. Batera novinho. É, o novinho. Exato, o novinho. E o Pace. O Pace, eu acho que hoje ela é a maior banda do Brasil. Os caras fazem o som perfeito. A letra dos caras deveria ser usada pra palestra. Que é sensacional. Eu não consigo ver a curto prazo uma banda chegar em meio do Pace, apesar dos meninos serem uns meninos. É com 25 anos. A gente não tem planos. A idade vem chegando, responsabilidade, filho, casamento, trabalho, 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 trabalho. Trabalho. A gente não tem planos. A gente só não quer parar. A gente não quer parar, a gente gostaríamos muito de viver disso. Eu acho que a longo prazo, né, a gente continua fazendo, eu continuo fazendo um som, ponto e meio e tal, e a gente discutiu recentemente de começar a desenvolver mais esses sons, e acho que a médio prazo, talvez a gente venha se reunir para gravar um material novo. E, mas assim... pegada de shows que a gente já teve no momento, acho que a gente não tem intenção, né? Mas vai ser um negócio mais esporádico. Talvez depois de ter um material novo, aí apareçam mais rolês e tal, mas por enquanto a gente está nesse processo criativo, mas é um processo lento porque a nossa vida é profissional e tal, a gente está morando longe um do outro também, o que dificulta mais o processo de composição, mas a gente está aí nesse passo mais cadenciado, mas... A médio prazo a gente quer gravar algum material. Se quiser saber mais sobre o NoWarf, vai lá no Facebook, NoWarf, e lá tem link para os nossos vídeos no YouTube. A gente tem alguns clipes lá, bem legal. Dá uma conferida. Miguel, baixista, nós somos os NoWarf.
bom? Quer mais, mais bravo? Não. Mais bravo? Não, não. Cara, eu não consigo, velho. Sabe por quê? Vai sair um vídeo. Nós somos os dois. Miguel, baixista. Nós somos... Agora tô com os dois. Como que é a pergunta? Filha da puta, né, velho? Ô, você é burro, cara. Vai ser difícil.